minha grande paixão mesmo, minha grande motivação é fazer, trabalhar com Growth Hacking, fazer os negócios acelerarem com táticas não convencionais e com processos de resultados rápidos. Eu vou falar um pouquinho sobre o UX, todos os seus escopos. A gente vai falar do vendedor a gestor de negócios. E vocês vão sair daqui preparados para entrar no mundo do front-end. Isso, pouca gente vai te falar, porque tem toda uma indústria de produção de conteúdo hoje em dia, te forçando a contratar terceiros, mas que não te dão essa entrega tão pesada como deveria.